Tá. São Matheus e Paz, viu um novo episódio do Gameplay. Estou jogando aí o Drifts All-Star. É o primeiro jogo. Não está. Pedir condição. É, no caso eu não uso o Google mais, porque eu nem uso. Vou mostrar os caras, estou aqui com o Trueno no. É, não tem nada a ver. Vamos mostrar os Colvette, um Fiesta, Porsche Carrera 911, Mustang GT, BMW M5 ou M6, Lancer Evo 10, só tem os únicos dois carros, um M6, Bugatti Veyron, o Shire, são o McLaren, esse carro que eu não sei, acho o bem largo. E 8? Vou a polícia no instante. E no caso eu vou pegar um, pegar um pouco aí. Pegar o pneu aqui. Eu vou ficar aqui. Fica meio estranho. Eu vou deixar um pretão aqui. Eu só achei esse. O jogo tá. Ele é. Nossa, temos aqui pistas. Vamos começar. É um jogo meio estranho aí. Só tem dois carros japoneses aí. É um jogo de drift, mas. Só tem carro dois já. A maioria são carros franceses. Nossa, mas já, eu já sofri um acidente. Cara, por que ele não vira? Oh, eu odeio tela. Cara, eu odeio tela quebrada. Nossa. Essa tela tô destruído, hein. Drift, hein? Cacho durito! Nada a ver. Tem que fazer um drift aí. Se não conseguir aqui, ó. Ó, vai perceber. Então eu tô com o Hachoku do Fuju. Fuju. Cara, pô, eu não sei fazer drift desse jogo. Só vou ter que fazer drift. No caso, o FL Engine e outros jogos, né? Cara, esse jogo é meio complicado, porque tem isso. Rapaz, vai a parar a terra. Ministro, hein? Cara, eu não consigo. Ih, cara, eu não sei. Eu, no caso, eu não sei dirigir merda nenhum esse jogo. Os caras não colocam opções. Isso é a maior sacanagem. Deixa eu fugir um aqui. Taré. A pobreza desse jogo é meio difícil. O jogador já é meio ruim mesmo, hein? Mas ele é meio difícil mesmo. Não tem nenhum tipo de opção. Cara, você sai na rua, porra. Parece que eu sou bêbado aí. Caraca, tem fogo, hein? Não sei, eu achei um motoqueiro fantasma aí. Eu sei, mas tem que isso. Por que tem motoqueiro fantasma que não tem nada a ver de jogos de moto aí, de drift? Zero estrelas.
Cara, tem um bug, hein? Será que eu consegui? Não. Fazer um drift. Vai fazer um drift aí. Toque o drift. Não sai da T. Vou fazer um drift aí. Esse jogo é difícil mesmo aí, porque no caso eu não sou consumidor aqui. Eu sou gamer aí, eu jogador de game aí. Eu queria fazer esse vídeo, não sei, renas. Não só. Não, não, não! Poxa, caraca! Cara, não, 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 não! Trueno, não faz isso comigo aí. Não quer perder a face. Cara, o problema é que você não consegue. Pra. Não sei. Por causa eu não sei jogar esse jogo aí. Só cheguei a jogar outros jogos. Mais fácil. Se quiser zoar aqui. Derrapa muito. Mais minutos. Vou usar o nitrão aqui. Cara, o pior. Nossa, caraca. Eu nem freio direito. Turbina. Cara, eu nem. Cara, eu não sei jogar desse jogo não, porque não tem como. Cara, os caras nem. Cara, só tem duas opções, não tem como trocar opções, mas é sacanagem! Povo sem vergonha aí. Quero. Eu tenho como comprar uma covete, eu posso comprar um lance. Tração das quadras, faz sentido aí. Acho que tem como aí você que apertar aqui. O jogo ele é meio estranho mesmo. Ó, agora tem mapa. Vamos ver quanto você está. Break! Cara, parece. Não! Caraca. Toca o drift. Não tem um S7 aí. Vai truendo. Nossa. O jogo é meio difícil mesmo, porque a jogabilidade é meio esquisita, hein? Droga! Não! Nossa, é o Double Crash! Nossa, matei o Takumi. Sai na terra! Perdeu o jogo! Caraca! Nossa, mas eu tô com o meu coração aqui. Tem que fazer drift com nenhum imbecil aqui. Vira direita aí hoje. Cara, o jogo já começou a lagar aqui. O jogo sofrendo aí. E não vai contar um jogo quando você vai bater 52%. Liga o nível. Velocidade máxima. Bate no poste! Uma estrela.
Esquisito. É meio esquisito. Agora tem que comprar um Corvette, hein? É, tem que comprar, tem. Nossa, não, depois. Vamos onde tem pista? É, dessa pista. Das montanhas de Aquino. Montanha de Aquino, nada a ver aqui. É, o pior tá pouca bateria, é pouco espaço. Tem que. Não sei coisa. Depois tem. Agora é neve. Achar o jogo aí. Acho que é. Muito pouco bateria. Não, pouco é espaço. Vou dar corte aí e já volto. Pessoal, gente, eu dei corte. Você me enxuga de que tem na gravar esse vídeo. E também eu tenho que desinstalar esse jogo também. Porque não tem jeito. Eu paguei duas fotos. Não deu. Também é porque eu peguei. E eu não quase que eu tive que desinstalar mesmo, é porque. Vamos fazer um cacho durito. Não, um cacho de falhado. Olha eu. E depois tem que tive que desinstalar esse jogo mesmo, hein? Que não tem espaço, é. Não sei por quê. Porque micro SD. Eu tenho um micro SD de 500 e. 500 e. 512 megas. E não tá cabendo tanto, porque o meu outro site, que é o Gassis, tem 2 GB. Cara, problema, eu não consigo fazer drift. E eu bato no muro, ó. Aí. Vou ter que terminar o vídeo mesmo, hein. Mas eu tenho que acabar essa corrida, hein. Vai, usa nitro, hein. Parece coisa de Gran Turismo, hein? 1 e 2. Qualquer jogo, hein? Se pensa. Tá quase aí. Bom, gestão, esse é o vídeo de hoje aí. Jogando o Drift All Star. É, no caso, é um jogo genérico, no caso. Eu, no caso, eu vou terminar esse vídeo aí. Deixe seu like. Você meio que tem que desinstalar esse jogo mesmo, porque espaço é muito menor. Eu tipo tenho que pagar umas coisas aí. Eu vou ter nesse vídeo aí hoje. Entra no Twitter, print e o Wapad, se quiser. E no próximo vídeo e fui.